pessoal, estou aqui andando aqui no centro aqui e olha a variedade de fruto que tem. Tá vendo? Olha aqui, ó. Olhando assim pra feira, eu olho pro passado. Eu olho pro passado e vejo a diferença que tem. E aí, pessoal, beleza? Júnior do canal Diário de um Bananeiro. Pessoal, hoje a gente vamos falar aqui de um assunto aqui que é muito importante aqui, que é o seguinte, pessoal. Hoje em dia eu estou rico, tá? Estou rico. É isso mesmo, pessoal, que você escutou. Quer entender por que que eu tô rico? Como é que eu fiquei rico? Assista esse vídeo até o final que vocês vão entender, pessoal. Mas antes de mais nada, você que não tá inscrito no canal, é muito importante, eu sempre falo isso aqui, né? Se inscreva no canal, pessoal. Falta, segundo as minhas últimas contas ali, falta 12 inscritos pra gente bater a marca de 4 mil inscritos. 4 mil, tá? E você que já está inscrito no canal, já ativa o sino de notificações. Se tiver como, se tiver possibilidade, seja membro do nosso canal, pessoal. Tem um botãozinho aí azul, tá? Seja membro, tá? Apoie o nosso projeto, apoie o nosso canal, tá? Para que a gente possa aí estar comprando os equipamentos, né, cara? Que a gente estamos precisando, né, cara? Para a gente conseguir continuar aí nessa luta aí desse canal, tá, pessoal? É, tô precisando muito, cara, de um notebook, cara. Notebook, mesmo que seja velhinho já, netbook, qualquer coisa que dê pra mim poder acessar o canal YouTube Studio, dar ali mexer ali nas configurações dos vídeos, né, cara? Colocar a tela final e tudo mais, que já tá dando problema aqui no meu celular, que tá complicado, viu? Não consigo mais colocar a tela final nos vídeos. Mas a gente vai dar a volta por cima. Conto com a ajuda de vocês, vocês sempre me ajudaram, vocês sempre estão aqui me apoiando, né? Eu apoio vocês, vocês me apoiam. E junto a gente somos mais fortes, pessoal, tá? Uma pessoa só, ela não é tão forte como várias pessoas juntas. Quando as pessoas se juntam, elas ficam fortes, tá? Como você vê aí, ó, quando a união faz a força, quando você vê um monte de búfalo lá. Quando os búfalos se juntam contra os leões saem retirada, né, cara? Agora, quando os búfalos saem correndo, o leão vai atrás e abocanha, né? Deixou seu like, já deixou seu comentário, já deixou sua inscrição? Então, bora pro vídeo, pessoal. Pessoal, hoje eu vou falar o seguinte, pessoal, hoje eu estou me sentindo um cara rico, tá? Um cara rico. Por quê, pessoal? Porque se eu for voltar lá atrás, vou contar um pouco da história da minha vida para vocês, vocês vão ver que a mudança foi muito grande, muito grande. Aos 8 anos de idade, quando eu tinha 8 anos de idade, a gente foi embora daqui de Manaus. A gente foi morar lá na cidade que meu pai nasceu, Martinópolis, São Paulo, né? E infelizmente, chegando lá, papai não conseguiu emprego, né? Ele tinha juntado uma grana aqui, fizemos a casa lá, ele fez a nossa casa lá, e acabou o dinheiro e não conseguiu emprego. Ficou muito tempo desempregado, cara. E não arranjava emprego em canto nenhum, trabalhou na roça, mas roça tem um período de tempo que você pode trabalhar, né? E, cara, a gente passou muito perrengue, cara. Aí teve tempo, cara, que a gente vivia de doações. O pai comprava o quê? Economizava, né? A gente comia muito ovo, né? Ovo naquela época era barato, né, cara? Baratíssimo, né? E também a gente comia, papai comprava carcaça, não sei se ainda existe, né? Aqui em Manaus eu nunca vi isso aí, cara, mas lá existe isso, que é o quê? É o frango, você pega, as pessoas, eles tiram lá o filé do frango, né, e fica só a carcaça, só os ossos assim, com um pouquinho de carne só, né, que já tirou o filé, né, tirou o peito, tirou a coxa, tudo mais, aí fica os pés, fica o pescoço, né, e a gente comia, cara, a gente não desperdiçava nada, não. Comia até os pés do frango aqui, coisa que eu não vejo aqui em Manaus, cara, isso acontecer.
Eu nunca vi ninguém fazer o pé do frango. O pessoal joga fora, cara. O pessoal joga fora. Eu fico até assim imaginando, caraca, bicho. Nossa senhora, como é que é as coisas, né, cara? Quando você tá precisando, você tá assim, no maior perrengue, cara. Você come, você não desperdiça nada, né, cara? E então, cara, a gente vivia de doações também da igreja. A gente frequentava uma igreja lá e no tempo de frio eles doavam roupa de cama, lençol, né? E a gente era muito humilde mesmo, né? E eu era criança, cara, e graças a Deus eu mesmo assim ainda consegui ser feliz, cara. Porque uma criança é invocado, né, cara? Como uma criança não precisa de muita coisa para ser feliz, né? Meu brinquedo, cara, pra vocês terem uma ideia, era as tampinhas de garrafa, ficava batendo uma na outra, né, cara? Às vezes também eu tinha uma brincadeira que a gente pegava uma pedra, colocava assim umas linhas na pedra, amarrava na pedra, colocava, medarra na sacola, aí depois embrulhava na pedra, jogava pra cima, né? Aí quando ela descia igual um paraquedas, né? Então tudo isso, pessoal, a gente fazia, né? E não precisa, cara. Qualquer pedaço de pau, graveto, a gente fazia um brinquedo, né, cara? E era muito legal, né, cara? Não existia celular antigamente, né? Nos anos 2000 ali, 2005, por aí, 2003. Não existia celular. E graças a Deus, né, cara, a gente era feliz ainda, cara. Pra vocês terem uma ideia, no tempo de frio, a gente esquentava a água pra tomar banho numa lata de tinta. A gente esquentava lá na lenha, né, pra poder tomar banho, né, cara, porque era muito frio, né, muito frio. Vocês aí do sul, vocês entendem, né, sul, sudeste. Então vocês entendem que não tem condição de você tomar banho ali num frio intenso daqueles, né, cara. É muito frio. Escada você pega uma hipotermia, né? Então a gente fazia isso e aproveitava também fazer bolo na lenha, né? Pra poder não gastar gás. E tudo isso a gente fazia, né, pessoal? Eu catava latinha. Cara, eu me lembro como se fosse hoje. Que todo dia de feira, dia de sábado, tinha feira. Uma rua aqui fazia uma feira grande lá. E eu ia lá pra catar frutas que tivesse jogada lá, o pessoal jogasse, né? Às vezes o pessoal tava só batido num canto, né? Tipo assim, uma manga tá batida num pedacinho podre, assim, jogava fora, né? Aí eu pegava essa manga, chegava em casa, cortava um pedaço podre e comia, né, cara? Comia o lado bom, lavava direitinho, né? Aí inclusive a família toda comia, vocês têm uma ideia, né? Então eu já ajudava em casa dessa maneira aí, né, pessoal? E hoje em dia, cara, eu fico perplexo com isso. Que hoje em dia eu trabalho com fruta, eu revendo frutas, né? Pra quem catava fruta no lixo dos outros, né? Hoje em dia eu revendo, cara. Então eu me sinto um cara rico, né? Eu parando pra pensar e raciocinar, hoje em dia eu me sinto um cara rico. A riqueza não está nos bens materiais, e sim na sua mentalidade. Às vezes, cara, as pessoas têm uma ideia de riqueza totalmente diferente uma das outras. Às vezes riqueza para mim não é uma riqueza para você. Às vezes riqueza para uma pessoa é estar com saúde, é estar com quem gosta, né? E ser feliz, né, cara? Do jeito que tiver. Eu vejo pessoas catando lixo na rua ali, feliz, rindo da vida, até dançando, né, cara? E tem gente que tem tudo, né, cara, e fica se reclamando por causa de algumas coisinhas, né? Então, cara, vamos aprender a ser grato, né, pessoal? Vamos aprender a ser grato. Porque apesar das dificuldades, cara, a gente temos que arranjar uma forma de ser feliz e sermos crianças novamente, né? Todos os perrengues que a gente passava, a gente era feliz. Quando eu era criança, eu sempre fui feliz, desenhava, né? Então, a gente adulto, cara, a gente esquece a fórmula da felicidade, né? Esquecemos a fórmula da felicidade. E damos muita importância a bens materiais, né? E tudo mais. Se a gente for olhar para o passado e olhar o nosso presente, a gente vamos ver o
tanto de coisa que a gente tinha que ser grato e a gente não foi, né, cara? Quando a gente tem as coisas, a gente reclama. E quando a gente estamos lá embaixo, a gente reclama também. Aí é complicado. Se for perguntar para uma criança, se for ver uma criança lá, se ela é feliz, cara. Tá entendendo? Ela é feliz do jeito que ela se encontra, tá? É, não tinha roupa, não tinha brinquedo, eu não tinha muitos amigos, não tinha muita coisa, mas eu era feliz, cara, tá entendendo? Com uma tampinha de garrafa, com um graveto, com uma cordinha, tudo isso era meu brinquedo, né? E pra vocês entenderem um pouco mais, eu me sinto rico, eu me sinto cara rico, porque hoje em dia eu trabalho com aquilo que eu catava no lixo dos outros, né? Hoje em dia eu tenho minha casa, hoje em dia eu tenho meu carro para me trabalhar, né? Eu sou muito grato por isso. Eu sou muito grato pelos perrengues que eu tive na vida, porque pelos perrengues que eu tive na vida, hoje em dia eu posso refletir minha vida e poder ser grato um pouco, porque se eu não tivesse passado por aquilo, hoje em dia eu ia ser um cara ingrato com a vida, né? Eu ia ser, não ia ter esse gostinho de ter passado por tantas coisas, né, cara? Por humilhação, de morar na casa dos outros, né? De favor, tudo mais. E se eu não tivesse passado por tudo isso, eu acho que eu ia ser um cara muito mais depressivo do que eu tava passando esses tempos atrás aí, né? Se a gente for parar pra raciocinar no lado bom da vida, a gente sempre vai ser grato. E sempre vai aparecer coisas boas pra gente, pessoal. Quando você costuma ser grato com a vida se encarrega de te abençoar. E quando ela te abençoar, você tem que notar isso e ser muito grato, agradecido, tá? E se demorar muito tempo para você ganhar coisas além disso, você tem que continuar sendo grato, porque você ganhou aquilo da vida, tá? E se você ganhou alguma coisa da vida, retribua para a vida, cara. Retribua. Se tiver como a possibilidade de você ajudar outra pessoa, faça isso, cara. Você vai estar plantando bem na sua vida, tá, meus queridos? Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje é esse, para não ficar muito longo. Hoje em dia eu estou um pouco enrolado nas minhas contas, mas a minha cabeça já está bem melhor com as táticas que eu apliquei no meu caderno aqui. Coloquei, escrevi aqui, tá? O que está escrito aqui? Coisas simples. Coisas simples como agradecer todos os dias, né? Acordar um pouco mais cedo, se valorizar um pouco mais, ocupar a mente com alguma coisa útil, tá? E dar importância a algumas coisas que a gente esquece de dar importância ao longo desse caminho da depressão, tá? E também tirar alguns vícios que a gente tem, que a gente carrega depois de estar com a mente tão desgastada assim, né? Então são coisas simples, como cortar até o cabelo, né, cara? Cortar o cabelo, praticar higiene pessoal. Isso tudo aí, cara, se a pessoa ficar na depressão, a pessoa deixa de fazer essas simples coisas e isso vai se acumulando, a pessoa vai ficando cada dia pior, tá? Então, para você que sofre depressão, aprenda a ser grato, aprenda a valorizar as pequenas coisas na vida, os pequenos hábitos, tá? Se ame. Se você não conseguir se amar, você não vai conseguir amar ninguém, tá? Porque amar o teu próximo como a ti mesmo, mas se você não consegue se amar, você não consegue amar teu próximo, tá? Essa é a dica que eu dou para vocês. E seja sempre confiante, porque um dia a tua vitória vai chegar, como a minha também. Então é isso, pessoal. Muito obrigado à audiência de todos vocês. Falta muito pouco para a gente entrar 4 mil inscritos. Um forte abraço do seu amigo Bananeiro. Estamos juntos. Até o próximo vídeo. Fui. Vocês vão ver lá no carro, lá, olha aí. E a gente trabalha com frutas hoje em dia, já consegui meu carro, né, cara? A gente, ser humano, é acostumado a reclamar, né? Eu também, eu reclamo muito da vida, né, pessoal? Mas a gente tem que olhar lá no passado e ver o que tava ruim, né?
né? E hoje em dia tá bom. E graças a Deus eu me sinto hoje em dia um cara muito rico, tá? Porque eu passei grandes dificuldades, tá, pessoal? Mas é assim, pessoal. Olha aí que beleza. Mas tá caro. Tem várias, ó, até as pretas, ó. Eles não jogam fora, não. Preta, banana preta. Eles não jogam fora. Hoje em dia, antigamente o pessoal jogava. Se tivesse preto, o pessoal jogava fora. Aí tinha gente que chegava e pegava, né? Hoje em dia não. Tá aqui meu amigo Robson. Também não deixa estragar nada, meu irmão. Nós, mano, tamo junto. Olha lá, o lixo dele lá. Lixo dele lá só tem mangará, ó. Olha aí, pessoal. É o Bolsonaro, galera! Olha aí, pessoal, como é que é agora a fartura aqui no carro, ó. Ó, tem tudo aqui. Hoje eu vendo fruta. Pra quem catava fruta na rua, na feira, hoje eu estou vendendo, olha aí, ó. Carro meu, ó. Né? Então a gente tem que olhar, pessoal. Não é pra gente que tá em cima, a gente tem que olhar pro nosso passado e ver o que a gente melhorou. Tá certo? É assim que. Por isso que eu me sinto rico. Hoje eu sou rico.